Oi gente, bem-vindo a mais um vídeo do meu canal. E no vídeo de hoje eu vou fazer um vlog do meu dia. Gente, eu tô em Atibaia, a passeio, eu tô em um hotel. E eu vou gravar pra vocês o meu dia, tá bom gente? É isso. Gente, eu tô saindo do quarto agora, né? Como vocês viram, eu tô de máscara. Porque, né? Tem que usar máscara, gente. E agora eu vou esperar o elevador. Tô morrendo de vergonha de gravar. Quer dizer, agora não, porque não tem ninguém, né? Mas só que... Ai, gente, eu tô com muita vergonha. Eu espero que não tenha ninguém olhando, gente. Mas eu vou lá na área da piscina. Aí eu vou mostrar pra vocês. Ai, gente, esqueci de falar que eu tô no hotel, né? Quer dizer, vocês já perceberam no vídeo. E é isso, gente. Eu vou subir e mostro pra vocês. Bom? Tudo bem? Aqui tem duas piscinas. Duas piscinas. E essa aqui é a primeira. Gente, só que essas piscinas aqui é tão gelada que é impossível entrar. Tipo, eu e Ju. Ai, eu tô falando muito tipo de novo. É porque quando eu fico nervosa, eu fico falando a palavra tipo repetida. Entendeu? Mas é... Tipo, tá muito gelado aqui, não é a primeira vez que a gente vem. E quando eu vim da outra vez, não entrei porque tava gelada, agora de novo porque tá gelada. E é isso, eu vou mostrar a segunda, só que eu não sei se eu vou ter coragem de falar, porque, como eu já disse, tem gente lá e eu tenho vergonha de gravar. Gente, essa aqui é a segunda piscina. Ela é bem maior do que a de baixo. Gente, tinha uma menina bem corajosa que ela tava na piscina, né? Só que eu não tenho coragem. Agora estou indo na recepção e a gente pode curar, a luz apagou aqui. Mas é. Não sei se vou na recepção. Aonde eu vou, eu vou mostrar pra vocês. Tá? Eu tô aqui na sala de jogos e não tem muita coisa. Jogos não, gente. Tem mais para as crianças, sabe? Lá no... Ali atrás. Mas aqui só tem duas coisas para fazer, que é jogar isso aqui, ó. Vou mostrar, gente, porque eu não sei nem o nome. Olha isso aqui, ó. Sabe o que é isso aqui, gente? Ai, eu vou virar a câmera e vou tentar explicar para vocês. Gente, eu peguei isso aqui, ó. Agora vocês vão entender, né? É... Gente, aquele jogo lá, ó, que a gente tem que acertar isso aqui, ó, na bolinha. Quer dizer, a bolinha com esse negócio aqui, ó. Olha, gente, tem o espaço é muito grande, bem grande mesmo, tá vendo? E a luz aqui, gente, ela tá piscando, por isso que tá ruim assim, ó. Essa luz tá estragada, viu? E, eita, não tá focando. E o próximo jogo é esse aqui, gente. Olha. Esse jogo aqui, que eu também não sei o nome, né, Brasil. Esse aqui, gente, bem legal. Eu gosto dele. Ó. Que a gente joga isso aqui, ó. E tem que acertar lá no outro... No outro coisa, tipo gol, né? Gente, eu baixei a máscara, né? Porque não tem praticamente ninguém aqui. Tem umas pessoas que estão lá do outro lado, vou até mostrar. E, gente, eu tava aqui de boa. Aí na hora que eu comecei a gravar, tava de boa, que eu ouvi música. Aí na hora que eu comecei a gravar, acredita que a música parou? Ó, gente, tem esses banquinhos aqui. As outras pessoas estão bem distantes, então não precisa ficar com a máscara no nariz o tempo todo, até porque... Essas máscaras me causam um pouquinho de falta de ar, né? Mas eu fico pra não... Tipo assim, quando tem pessoas por perto, né? Pra prevenir. Mas só que quando não tem gente por perto, a gente tá só, não precisa estar utilizando a máscara. Gente, então, eu vou encerrar o vídeo por aqui. E se vocês quiserem, amanhã eu gravo. Quer dizer, amanhã eu vou gravar, tá bom? Aí eu vou postar mais vídeo mais legal no canal, sabe? Porque, como eu ainda tô começando, eu fico meio perdida, fico meio embolada com os vídeos, sabe?
Então, gente, se vocês gostaram do vídeo, deixa o like, comenta bastante pra me saber que vocês estão gostando, tá bom? Gente, obrigado por assistir meu vídeo.